Ai, foi todo almoço de Natal. Barulho é esse? Mas tá vindo da sala? Mas que viagem é essa? Mas eles estão no computador. Não. Somos do Culto do Circo Digital. Deixa o like e se inscreva pra participar do Culto Digital. Que legal! Me explique, o que é esse Culto de Circo Digital? Por que estamos vestidos assim? E se não falarem, eu transformo isso aqui num CT no Vasco. Cultuamos o circo e ele é digital. Nós é tipo NPC. Não de live. Cleitinho, você não lembra que a gente não teve aqui antes? Já, aquele menino tá me imitando. Acabou, Areglia. Ah lá, mãe doidona achando que saiu. É, na verdade agora é diferente. Além do circo, agora ele está no Culto Digital junto com a idosa. Idosa? É muito fácil fazer a receita? Adoro esse curto. Calma, isso é só um sonho. Será que é sonho ou Dora de Chernobyl? E ninguém. Eu vou acabar com isso agora. Temperando ano. Eu sou Carlinha, que armas de destruição são proibidas. Mas que... Ô, benzinho, não, viu? Ninguém que tá tudo pronto. Eu tô presa?